Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Cantar a beleza da vida presente do amor sem igual. Assim fala a letra da canção, direto para o nosso coração. Nossa gratidão ao Deus Pastor da vida, nesta manhã, nesta tarde ou nesta noite, seja qual for o momento em que estás agora. A vida é linda demais para ser vivida a toque de caixa? Isso mesmo, pois Deus nos-la deu de presente e mais do que isso nos deu por amor. Os caminhos da vida, quando vividos na fé, nos proporcionam experiências maravilhosas de encontro conosco, com os outros, mas de modo especial com o próprio Jesus. E isso nos traz a alegria da fé, a alegria da vida nos passos dele. Porém, a experiência de um encontro assim não pode ficar fechado na nossa vida ou no pequeno grupo da nossa paróquia, comunidade ou do nosso movimento. Isso seria como tirar o oxigênio de uma chama que arde. A fé é uma chama que se faz sempre mais viva quanto mais se condivide, quanto mais se transmite. Atenção, porém, Jesus não disse, se quiseres, se tiveres tempo, vai. Do contrário, ele nos disse, ide e fazei discípulos todos os povos. Ide pelo mundo evangelizai, por cima dos telhados proclamai. Não vai ser sempre assim, a dor vai ter um fim. Esse mundo tem um filho e tem um pai. Não vai ser sempre assim, a dor vai ter um fim. Esse mundo tem um filho e tem um pai. Querido jovem, querida jovem, proclame com a tua vida esse amor de Jesus que arde no teu coração. Esta chama possa incendiar tantos outros corações que ainda estão na corrente da superficialidade da vida. Mostre ao mundo com a tua vida como ela é diferente, pois ela tem Jesus e não falta nada, mais que isso te deixa feliz. Busque, escolha, decida-se por Jesus Cristo e viva a sua vocação sem medo. Vem com as irmãs pastorinhas, vem viver conosco uma vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.